Oi pessoal, começando mais um vídeo aqui para o canal. O nosso tour de hoje é pelos calçados, pelas bolsas e roupas aqui da Pernambucanas. Deixem bastante like, já se inscreva no canal e bora pro vídeo. Keeping me waiting.
Então é isso, meus amores, eu vou ficando por aqui. Se você gostou do vídeo e ainda não é inscrito aqui no canal, já se inscreva, deixa um like. Muito obrigada, um beijo e fiquem com Deus!